Buenas, gurizada! Mais um vídeo aqui pro GHSS Gameplays. E hoje eu trago uma gameplay de mais um jogo de corrida, mais um jogo de condução aí, o Dirt 3, é um jogaço. E mais uma aquisição pro canal, e eu queria deixar essa gameplay que eu peguei de fundo aí. Vocês estão vendo eu correndo com o Focus do Ken Block no mapa Michigan, né, que eu tava. Ontem eu capturei essa gameplay e eu queria deixá-la de fundo para passar um recado rápido, só para deixar registrado no canal, que eu estou em época de provas na faculdade e eu não estou conseguindo muito tempo para gravar. Eu estou com ainda alguns problemas no PC, eu ainda não troquei aquele paint estragado de memória, então às vezes fica difícil para gravar. Battlefield está ruim para gravar. E eu não quero deixar o canal parado, então eu quero deixar esse recado registrado aí. Como eu gosto muito de jogos de corrida, eu tenho paixão por jogos de corrida, eu peguei esse jogo aí, que é o Dirt 3. E para apaixonados do Ken Block, tá aí um carro que da Monster. E era basicamente esse vídeo. Eu espero que vocês tenham entendido aí que tá difícil mesmo para gravar. Então, até um próximo vídeo. Eu não sei quando vai sair, a frequência vai estar diminuída, mas tudo bem. Até a próxima.